in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nesta segundona, dia 1º de maio, feriadão nacional, onde se comemora, obviamente, o Dia do Trabalhador. Galera, estou trazendo esse vídeo com uma novidade e tirando dúvidas, porque muita gente está me perguntando: o modo diretor voltou? Bom, galera, eu vou tirar dúvidas. Olha só esse traje insano que eu fiz nesta conta, mas tem algumas ressalvas, porque vai utilizar o modo diretor e o modo criador. Então, se você tem um segundo personagem completo, cheio de coisas, e tem no primeiro personagem trajes, você só poderá salvar unicamente um traje, pois vai perder todos os trajes. Então, olha só, eu tenho alguns trajes e eu quero salvar este que tem a calça meia canela roxa, pois eu vou fazer um traje com esta calça, ok? Então, galera, infelizmente vai usar o criador e o modo diretor, então vai perder. É legal para quem tiver uma conta nova, ok? Então vamos lá, esta é a dúvida. Vamos comprar este macacão aqui de corrida, o branco, e vamos salvar no segundo slot, ok? Vou denominar como white. Se quiser deixar salvo o outro no espaço 20, você salve ele aí. Eu vou colocar ele para não perdê-lo. Feito isso, galera, a gente vai trocar personagem. Mas antes, se tiver dinheiro na mão, coloque tudo no banco para que você não corra risco de estar perdendo esse dinheiro aí. Então, feito isso, a gente vai apertar o option e vamos trocar personagens. Estou dando uma acelerada sempre no vídeo para não ficar muito longo, tá, galera? Então, relevem isso aí. Olha só, o segundo personagem, obviamente, tem que ser o feminino. Então eu vou editar, vou confirmar para copiar o level, e tem que ser o personagem feminino. Não vou fazer nada, simplesmente vou salvar. E assim que a gente chegar na sessão, obviamente será uma sessão pública, vamos passivar. Eu vou dar uns cortes para não ficar mais longo ainda, mas você pode fazer com qualquer traje. Chegando aqui, galera, a única coisa que a gente vai fazer é fechar o jogo sem fazer absolutamente nada, pois precisamos chegar até o modo história. Lembrando, vamos precisar de ter uma ave aqui no modo diretor. Se você não sabe, vou deixar o link no primeiro comentário fixado para você estar obtendo esta ave. Chegando aqui, vamos em atores animais, clique na ave, que não pode ser a galinha, obviamente, e vamos teleportar para um local onde o fluxo de veículos seja maior. Eu gosto de vir nesta localidade. Vem aqui, ó, em local, setinha da esquerda, destino, confirme. E a gente já aparece aqui. Vamos levantar voo com a ave. Se você não é familiarizado com isso, vai ter um pouco de dificuldade, mas com certeza vai pegar a manha. A gente vai procurar, obviamente, aqui um caminhão, um veículo maior, para que seja mais fácil de estar fazendo isso. Então, eu vou encontrar um caminhão, já vem um ali. Olha só que eu vou colocar setinha para baixo, fico segurando e coloco o cursor em cima do Franklin. Quando for triscar no caminhão, eu vou cancelar,
né? Soltar a setinha, esperar 2 segundos e confirmar. Olha só. Agora, e confirmo. Se não der certo para você de primeira, então repita o processo. Aqui agora a gente vai apertar o menu de interação. Assim que der essa tela que a ave se lascou, apertem o menu de interação, setinha para cima, você vai ouvir, né? E confirme. E aí a gente volta para dentro do trailer, vem aqui em atores e venha personagens do online. Escolha o seu personagem. Vamos sair do trailer. Chegando aqui, vamos para o modo história. Então coloque em cima do Franklin. E aqui a gente vai criar uma sessão apenas de convite. Percebam-se, tá, galera, que vai dar um alerta. A gente tem que confirmar este alerta. E assim que a gente confirmar este alerta, a gente vai voltar para o modo história. É a única parte ruim do glitch. É isso aqui, tá, galera, de matar a ave. Mas o resto é de boa. Chegando aqui, espere a cutscene acabar, pois vamos voltar novamente para dentro do trailer. Apertem o menu de interação, modo diretor, e vamos repetir somente mais uma única vez para estar matando a ave. Levanta voo e faça o mesmo processo. Procure um veículo de porte maior. Olha aqui, já vem um caminhão, setinha para baixo, fico segurando, coloco o cursor em cima do Franklin. Na hora que for relar no caminhão, eu solto e confirmo. E tem que aparecer essa tela que a ave se lascou. Espere aí uns 10 segundos, apertem o menu de interação, setinha para cima e confirme para estar entrando no modo diretor. Venha em atores, personagem do online, saindo do trailer, setinha para baixo, coloque no Franklin, vamos sair para o modo história e aqui definitivamente vamos criar uma sessão apenas de convite. O método é tranquilo, mas como eu disse, se você tiver um segundo personagem upado e tiver alguns trajes modded no primeiro, você vai perder, sendo que pode ser salvo somente um traje, ok? Chegando na sessão, a gente vai trocar os personagens novamente. Faça dessa forma, tá, galera? Para que nada dê errado. Com este método, vai pegar crachá da IA, vai pegar o Swift logo, tá, galera? Pega tudo sem nenhum problema. Troque pro personagem feminino. E assim que a gente chegar na sessão, vá até uma loja de roupas para confirmar que você tem esta roupa aqui, tá, galera? Não coloque ela, tá? Não confirme na roupa nem nada. É só para ver se deu certo. Feito isso, feche o jogo novamente. Vamos iniciar o GTA até o modo história. Chegando no modo história, crie uma sessão apenas de convite. Agora, galera, a gente vai vir aqui em acessórios e vamos colocar o colar de pérola branco. Veja que para mim não tá dando, é por causa do traje.
Então basta a gente trocar o traje, esse traje padrão, porque a gente vai colocar este colar aqui, ó, tá? O de pérola. Então coloque um outro traje, tá? Padrão. Vem aqui agora em colares. E coloque este aqui, que é o número pérola branco número 11. Daqui mesmo a gente vai colocar uma luva, que é a luva de número 32, defesa selva clara. Coloque esta luva, pois estou fazendo um traje branco e roxo. Vem agora em calças esportivas e coloque a primeira calça larga malhada, esta aqui. Venha em sapatos, venha em botas e coloque a bota laranja, esta aqui, bota de cano, bota cowboy laranja, número 42 para mim, tá? Tire todos os acessórios, se tiver brinco, alguma coisa, e coloque agora salvando no terceiro slot, tá galera? No terceiro slot. Salvamos aqui, agora a gente vai colocar este traje, tá galera? Que a gente chegou aqui na sessão. Vamos em calça, vamos repetir a calça esportiva. A número 1, calça larga malhada, venha em sapatos, vamos colocar o tênis rosa simples, que é tênis esportivos, que é o número 2. Pelo menu de interação, coloque a luva que a gente acabara de colocar no outro traje, esta aqui. E vamos salvar o detalhe. Vamos colocar aqui o brinco. Se não me engano, esse brinco está liberado a partir do level 45. É o brinco bicolores, que vai passar o crachá da IA. Ou melhor, vai criar o crachá da IA. Vamos salvar agora no quarto slot. Tá galera, faça dessa forma, salvando no quarto slot. Eu vou salvar aqui, vou renomear como roxo ou roxa 2. E vou remover aquele white que eu já tinha colocado ali, tá galera? Vou remover esse traje. Vou remover esse aqui, o white. Agora sim. Eu tenho os dois trajes, vou colocar este da camiseta branca, que é o primeiro. E vamos novamente trocar os personagens. É longo, mas é a única parte mais chata do glitch, é matar a ave, tá galera? Vamos para o personagem principal, que é o masculino. Chegando na sessão, vamos novamente trocar os personagens. É uma volta que tem que fazer para que dê certo esse glitch, tá galera? Dá para fazer com qualquer roupa, com várias roupas, tá? Em vídeos antigos aí vocês conseguem os códigos das roupas.
Chegando aqui na sessão, eu vou passivar, pois estou numa sessão pública. Olha só, tá tudo ok aqui, as duas roupas se encontram aqui. Então, agora a gente vai simplesmente cancelar o CPF do personagem. Agora sim é a parte do criador. Vamos até o modo criador e temos que criar uma corrida terrestre. Para quem não sabe, eu vou colocar aqui, tá, galera? É acelerado, mas basta você acompanhar o tutorial que você vai conseguir fazer uma corrida. Se você nunca fez, precisa ter no mínimo 10 checkpoints e 1 quilômetro, tá? No mínimo 1 quilômetro. Configure dessa forma que eu estou configurando. Estou acelerando porque o vídeo é longo, galera, senão fica muito chato até da gente estar assistindo, mas é um tutorial e eu quero mostrar passo a passo como se faz. Muita gente não mostra como cria uma corrida, por exemplo, e é muito simples. Mas vai pausando o vídeo, que vai ajudar muita gente que não sabe fazer uma corrida. Agora vamos testar. E tem que ser rápido, tá, galera? Assim que chegar na bandeirada final, não espere muito, confirme o alerta e assim que aparecer o menu, apertem o option e troque o personagem. Tem que ser rápido, olha só. Apareceu, confirma. Apareceu, option, tá? Vem aqui trocar personagem. Não pode demorar muito. Rapidamente, cuidado para não excluir o personagem principal, que é o masculino. Vamos excluir o secundário. Tem que escrever excluir. Apareceu, já vai apertando bolinha ou B para estar saindo da sessão. Tem que ser rápido, não pode esperar muito. Chegando no modo história, apareceu também a imagem do Franklin. Já apertem o option ou start e crie uma sessão de convite imediatamente. Chegando na sessão, vou vir aqui, olha só que já pegou já os trajes que a gente, né, criou. Vou salvar este aqui no último slot, para que eu não perca esse traje. Não confirme nada em cima. E agora, galera, vou vir aqui na opções de camisa. Vou colocar uma camisa de corrida para que pegue as luvas. Esta aqui, a número 3. Vou deixar o link de uma missão para você estar retirando o traje, tá, galera? Vou tirar o capacete, não pode ter nada. Vou deixar no primeiro comentário fixo também a missão do Lamar, para que você possa retirar o traje. Coloque aqui roupas, posse do jogador, coloque na dificuldade fácil e convide um amigo que entenda que você precisa salvar o traje na Harmonation. Então, meu parceiro Pedrão Raibolt, muito obrigado, meu parceiro, por tudo aí, tem feito aí pela gente aí, muito obrigado, viu? Olha só, o Pedrão já tá aqui no lobby comigo, a primeira vez que a gente faz a missão. Olha só, setinha da direita duas vezes, tá, galera? Ó, setinha da direita, direita e BAM! Pegou tudo, galera. Pegou crachá da IA, pegou o sapato, pegou a parte de cima, né? O torso 2 ali, pegou o Swift logo, enfim. É muito top, mas infelizmente tem este problema de perder os trajes e o segundo personagem. Então, o que eu tenho que fazer agora é salvar este traje lá na Harmonation.
peça seu amigo para que ele não entre nos veículos lá da missão. Chega aqui, salve, depois você renomeia como quiser, porque não pode demorar muito, senão a polícia chega. E é só quitar da sessão. Tá aí, galera, o método é tranquilo, mas tenham cuidado para você não perder os seus trajes, não perder o seu segundo personagem. Faça se você tiver uma conta que você não quer mais o seu segundo personagem e nem os seus trajes, ok? Like no vídeo é a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.